Getsêmani foi que meu Jesus orou, se entregando ao Pai mais uma vez. Logo vieram pessoas para levar para a maior das provações. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Naqueles momentos de dor, ver o mestre a chorar, e foi por você que ele sofreu tanta dor. Os soldados cuspiam no seu rosto. Posso ouvir o clamor da multidão e Jesus a olhar aquele céu azul. Pede ao Pai que lhes dê o seu perdão. Ele tanto amou, tudo suportou. Ele carregou a nossa cruz. Vê o escravo nas mãos, seu corpo a sofrer, naqueles momentos de dor. Vê o mestre a chorar, você que ele sofreu tanta dor. Ele tanto, tanto me amou, ele tudo por mim suportou, carregou minha cruz. Vê o mestre a chorar, e foi por você que ele sofreu tanta dor. Vê o escravo nas mãos, seu corpo a sofrer, naqueles momentos de dor. Vê o escravo nas mãos, seu corpo a sofrer, naqueles momentos de dor. Vê o mestre a chorar, e foi por você que ele sofreu tanta dor. Ele tanto, tanto me amou, carregou minha cruz. Amém. Paulo César, seja bem-vindo. Amém, obrigado. Tudo bem? Tudo bom. Tá falando pertinho do microfone. Opa. Paulo César, e você é de São Paulo aqui? Sou de São Paulo mesmo. É? Capital. Capital. Qual igreja? Você toca na igreja? Toco na igreja. É? Na igreja. Você que faz o louvor lá? Não, lá na igreja eu só canto e ajudo no louvor também, mas não ministro sozinho assim, não, só ajudo. Nem fora? Às vezes nem fora. Às vezes fora, tem algum convite, a gente vai também. Como é que começou a vida musical aí? Rapaz, faz tempo, hein? Desde criança? Desde criança. Desde os 7 anos eu já tocava na escola, já violão. Ah, você já tocava desde os 7 anos? Desde os 7 anos eu já tocava violão na escola. Então sempre teve instrumentos em casa? Sempre tive instrumentos, sempre. Teclado eu aprendi bem depois, bem depois. O principal é qual? É o teclado? Não, não.
É violão, guitarra, que foi meu primeiro instrumento. É musicista, então. É. Toca de tudo. Toca. Faz arranjador. Isso também. Maravilha. Deus te abençoe. Daqui a pouco nós vamos conversar mais, pegar teus dados sociais, suas redes. Tá bom? Tá bom, obrigado. Deus te abençoe. Amém. Está no ar, programa Entre Nós. Deus abençoe a sua vida abundantemente. Uma honra estar na tua casa. É uma honra poder falar contigo. E o Paulo César cantou aqui sobre a cruz, né? Sobre os pregos nas mãos, sobre o sofrimento que o Mestre passou para salvar a sua vida. Você sabe que os discípulos questionaram Jesus. E Jesus disse assim, lá em Lucas capítulo 9, versículo 23, Jesus dizia a todos, quem quiser me seguir, negue-se a si mesmo e carregue a sua cruz. Olha que palavra forte, né? Primeiro negar-se a si mesmo, deixar de fazer as suas vontades, deixar de fazer aquilo que você acha no teu próprio intelecto, na tua própria sabedoria, que é o correto. Não. Deixe a tua própria caminhada, deixe o teu próprio ego e siga Jesus, ou seja, carregue a sua própria cruz. Eu estou falando isso porque muitas pessoas acham que evangelho é só alegria, né? Acham que cristianismo é só vitória, né? Não. Carregar a cruz é difícil, é para poucos. Virou até um termo popular, né? Ah, é, tem que carregar a sua cruz. Pois é, saiu desse versículo aí, Lucas capítulo 9, versículo 23. Amém? Olha, nós sempre iniciamos o nosso programa aqui ligadinho com você, orando e agradecendo a Deus. Porque é Deus quem tem nos guardado, é Deus quem tem nos dado capacidade, força e sabedoria para estarmos aqui. Amém? Eu vou pedir para o Paulo César fazer aquele fundo de igreja para nós entrarmos em oração. Tá bom? Você que está em casa, que está nos acompanhando, se puder ficar de pé para estar nesse momento de reverência conosco. Se puder, claro. Se puder, não tem problema. Eu sei que existem testemunhos, pessoas que ligam aqui e falam, olha, Gabriel, comecei a assistir a Rede Mais Família num momento que eu estava precisando muito. Um momento de sofrimento, um momento de dor, um momento de repouso, um momento de recuperação de uma cirurgia. Recentemente ligou uma telespectadora que falou que fez uma operação e ela estava acamada e procurando os canais, ela se deparou com o nosso programa, o Rinaldi. Rinaldi estava dando uma palavra, ela falou, olha, foi muito bom, porque aquela palavra entrou dentro de mim, e eu fui me animando, falou, nunca mais mudei de canal. Então que, de alguma forma, este programa venha te abençoar. Olha, se qualquer palavra que foi falada aqui entrou dentro de você e já beneficiou de alguma forma, nós já estamos aqui por satisfeitos, porque esse é o nosso objetivo, é a TV do bem. Romanos 12, 21 fala que nós temos que usar sempre o bem, falar sempre coisas boas. É aquele versículo clássico que a mãe da gente ensina, né? Olha, meu filho, não pague o mal com o mal, mas pague o mal com o bem. E esse é o nosso objetivo, esse é o nosso foco. Vamos entrar em oração e reverência com Deus. Meu Deus, te agradecemos, ó Pai, por mais um dia que o Senhor tem nos dado, por mais um momento que podemos contemplar a Tua glória, acordar bem, ver os fenômenos naturais, ó Pai. É o Senhor quem dá. Meu Deus, muito obrigado. O Senhor é fiel, o Senhor tem sido fiel. Eu tenho certeza que o Senhor será fiel. É assim que o Senhor faz, ó Pai. Muito obrigado por morrer na cruz por nós, assim como foi cantado aqui. Meu Deus, carregar a cruz é para poucos, ó Pai. É difícil, a caminhada é árdua, mas nós temos fé que o Senhor está conosco. Nós temos fé que o Senhor está caminhando conosco. Meu Deus, eu oro agora e peço por aqueles que estão acamados, Pai.
aqueles que de alguma forma estão sofrendo, estão com dores, estão com problemas que aos olhos dos homens, são problemas que ninguém consegue resolver. Eu tenho certeza, Pai, que aqueles que pedem com o Seu auxílio, nada é impossível. Como diz Lucas 1:27, para Deus nada é impossível, Pai. 1:37. Meu Deus, muito obrigado por tudo. Eu te peço, Pai, que o Senhor coloque anjos aqui nos nossos estúdios. Espírito Santo, o Senhor tem total poder e liberdade para operar em nosso meio. Operar sinais, prodígios e maravilhas, ó Pai. Meu Deus, eu tenho pedido sempre, abençoa a nossa nação. Abençoa o nosso país, ó Pai. A palavra diz em Provérbios 29:2, que quando o justo governa, o povo se alegra, ó Pai. Então faça justiça com aqueles que precisam, aqueles que mais necessitam, ó Pai, do Teu poder. Seja presente, seja o Salmos 46, Deus é o nosso refúgio, fortaleza, socorro bem presente na angústia. Muito obrigado, ó Pai, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Olha, Paulo, eu queria aproveitar que nós estamos nesse momento para você cantar mais uma, pode ser? Pode. Deixa Deus te usar. Vamos lá. Preparado pra mim.
deixa-me aqui. Paulo César. O Paulo, essa música Marcelo Aguiar canta, né? É dele? Do Renan Surpresa. Ah, é do Renan Surpresa, verdade. É que ele canta no Renan Surpresa, né? Isso, ele canta no Renan Surpresa. Maravilha. Deus te abençoe, amém. E você, qual a igreja que você vai? Assembleia de Deus, Ministério do Ipiranga. Ah, Ipiranga. Pastor, calma que eu vou lembrar. É, você vai na sede, não? Isso, lá vamos. Lá só naquele templo... Isso. Templo Catedral, bonito. Lá. Olha, a Assembleia de Deus do Ipiranga é uma igreja aqui em São Paulo que é um dos templos mais bonitos, acho que do país. Inclusive, é tombado, né? É um templo que ele é tombado, ou seja, não pode mexer porque virou patrimônio da cidade, né? Patrimônio histórico. É uma igreja antiga, pelo menos aquele templo deve ter mais de 50, 60 anos, por aí. Pastor Henrique, é Henrique Fávaro? Alcides Fávaro. E antes era o pastor Rick Dahl. Não é isso? É. Eu lembro porque eu ia lá quando criança. Meu pai já pregou lá, época antiga. Puxa, que Deus te abençoe. Uma igreja tradicional. Então você vai na sede. Isso. Às vezes eu não congrego lá. Eu vou às vezes lá, mas eu congrego numa congregação deles, que é na DI Jardim São Luís, que é uma Jardim, sede de um setor. Onde isso. É Jardim São Luís? É próximo a Santa Amaro. Ah, Zona Sul de São Paulo. Mas tem evento direto na sede, a gente sempre está lá. E olha, você que está nos assistindo de todo o Brasil, a Assembleia de Deus Ministério Ipiranga é nacional, né? Tem igrejas até na Europa. Isso. Né? Tem igreja, acho que no mundo inteiro. Graças a Deus é um ministério aí que deu frutos, né? E me fala das suas redes sociais, me fala do seu ministério. Pô, tem o meu Instagram, né, que é Paulo César Cipriano, colocar. Paulo César Cipriano. Isso, vai achar. Com I, não tem Y em lugar não, nenhum. Não, com I normal. Cipriano com I. Cipriano normal. Tem o Face também, que é o mesmo. Paulo César Cipriano. César Cipriano. YouTube, não? Não tem um canal ainda. Tem então só Instagram e Facebook. Isso. E você começou a tocar aos 7 anos, cresceu na igreja então? Isso, na igreja. Família tradicional Isso. cristã. Eu nunca saí da igreja. Nunca saiu, graças a Deus. Sempre tocou na igreja ou sempre já tocou por aí? Não, eu já tive banda já também. É? Toquei não meio circular, só gospel mesmo. Só na igreja? Só na igreja. Então você tem a tua carreira, a tua profissão e a música é um lazer. Isso. Um lazer e uma adoração, isso. né? Isso, é um ministério. É um ministério, é isso aí. Você tem isso como um chamado? Sim, com certeza. Quando é que você percebeu ou descobriu, falou assim, olha... A música é um chamado na minha vida, não é só um lazer, não é só um momento de... Como é que a gente pode dizer? Não é só um momento de passar o tempo, né? Não é só um hobby, não é só um passatempo. Não, quando você às vezes louva na igreja e alguma pessoa vem e fala, olha, senti a presença, né? Não para. Aí você vê que é um chamado, realmente. Né? Ali você das sente pessoas, e fala, você puxa... Tocar pessoas, entendeu? Não é apenas um instrumento não e uma é, voz. Não estou fazendo em vão, né? Não. É um ministério mesmo que eu tenho certeza que foi o Senhor que me deu. Amém. E tem mais músicos na família ou só você? Tem bastante. É? Tem. Quando irmãos, vocês se reúnem lá no Natal... Isso, aí a gente faz um Todo show, mundo canta, né? Tudo, é? Canta, Tem toca. Alguma música que é praxe a família cantar ou não? Tem alguma que... Ah, tem de final de ano, te agradeço que todo mundo é verdade. Canta. Por tudo que tens feito, é bonito, isso, né? Isso, essa daí sempre a gente tá cantando. Isso aí, quem sabe, se der tempo a gente canta um pouquinho. Tá bom. Amém. Paulo César está conosco aqui, Paulo César Cipriano. Isso. Grande músico, Deus abençoe a sua vida, amém? Olha, ele cantando uma música aqui maravilhosa do Marcelo Aguiar, que ele canta no Renascer Praise, quando era do Renascer Praise... Né? Renascer Praise é um grande ministério de louvor que foi levantando talentos. Temos grandes talentos que saíram do Renascer Praise. Olha, um dos melhores talentos que o Renascer Praise criou, lapidou, está aqui na nossa casa, né? Que é a Bárbara. Bárbara, grande Babi, uma das melhores cantoras aí do Renascer Praise. É nossa pérola aqui da Rede Mais Família, nosso diamante. Nossa apresentadora, nossa âncora, né? Nossa apresentadora principal.
Bárbara, um beijo para você, que Deus te abençoe, o Márcio, toda a família, tá bom? E é isso aí, Renascer Praise, criando talentos. Eu me rendo aos teus pés, né? Tudo pode passar, mas o teu amor jamais passará. Jesus, em Mateus 24, versículo 30 em diante, ele estava falando das coisas que viriam, e os discípulos questionando ali no Sermão da Montanha, aliás, ali num sermão, né? O que que vai acontecer? Jesus falou, olha, muitas coisas acontecerão e tem coisas que acontecerão nesta geração. Porque Jesus tinha feito promessas, né, para as pessoas, para os discípulos e para as pessoas que o seguiam ali. E as pessoas estavam meio perdidas. Sabe quando vem uma promessa que você pensa assim, você fala, puxa vida, será que isso vai acontecer mesmo? Porque não tem muita lógica, né? Aos olhos humanos, quando você vê a perspectiva, o prisma, você vê que é algo que pode não acontecer. Mas Jesus disse assim, Mateus 24, 35, passarão os céus e a terra, mas as minhas palavras não passarão. Ou seja, se Deus fez uma promessa, pode o céu passar, pode a terra passar, pode um monte mudar de um lado para o outro, mas as palavras de Deus, elas não passam. Quando há uma palavra de Deus na tua vida, tenha certeza que vai acontecer. Olha, é tão importante isso que a Bíblia fala muito de palavra, mas muito mesmo. Eu posso citar aqui vários versículos desde o início. Sabe que um dos primeiros pais da fé que nós falamos, que foi Abraão, que começou um ministério de conquistas e realizações. Tem até um livro chamado Heróis da Fé que cita muito Abraão. Por quê? Porque Abraão foi um dos primeiros que realmente acreditou. Aliás, teve Noé também, né? Mas que acreditou na palavra, que falou, olha, eu vou abraçar essa palavra e vou até o fim. Isso é que é fé, né? As pessoas darem uma palavra para você e você acreditar e entrar sem reservas. Falar, não, eu vou, sem olhar para os lados. E Deus fez uma promessa para Abraão. Gênesis capítulo 12... Bíblia fala assim, Deus chamou Abraão e deu uma palavra. Falou, sai da tua parentela que eu vou te abençoar. Abraão ficou meio assim, como é que pode, né? Pô, vou largar tudo que eu tenho aqui e vou para um lugar que eu não sei onde é. Ou seja, vamos ser contemporâneo, né, para os dias de hoje. O que, que é isso? Eu vou mudar de emprego, vou mudar de cidade? Não, não, vai que vai dar certo. Pensa que você tem família estruturada, as coisas estruturadas. Não sei para quem eu estou falando, mas às vezes tem alguém aí que está precisando dessa palavra. Deus falou assim, olha, sai do teu ambiente, sai do teu convívio, sai da tua parentela que eu vou te abençoar. Abraão ficou meio assim, aí Deus deu outra promessa. Gênesis capítulo 12, versículo 3, falou assim, olha, e outra, eu abençoarei aqueles que te abençoarem. Ou seja, na caminhada pessoas te abençoarão. E quem vai abençoar essas pessoas é Deus. É o famoso Deus lhe pague. Sabe aquele ditado, Deus lhe pague? É o famoso Deus lhe pague. Pessoas irão me abençoar porque Deus mandou. Aí em Gênesis 15, mais para frente, Abraão ficou meio assim, Deus, olha, realmente o Senhor está me abençoando. Eu estou tendo as coisas. O Senhor está me prosperando, mas o que, que adianta? Olha que palavra forte. O que adianta o Senhor me abençoar se eu não tenho para quem deixar? Eu não tenho geração, não tenho filhos, minha mulher não pode ter filho. Foi feita uma promessa. Aí Deus falou assim, sai da tua tenda. Veio outra palavra, olha a importância da palavra. Veio outra palavra de Deus que falou assim, Abraão, sai da tua tenda, olha as estrelas do céu. Isso será a sua geração. Te darei tantos filhos, porque ele se revoltou, ele falou, Deus, não adianta nada se eu for deixar aqui para o meu mordomo Eliezer, não. Eu quero ter geração, eu quero ter filho. Deus falou, vou te dar um filho e brevemente a tua esposa ficará grávida. Aí muitos conhecem a história, né? A esposa riu, né? Porque ela era estéril, mas promessa de Deus. Ó, oh, você pode rir, você pode achar que é alucinação. Você pode achar que é piada, esquece. Quando Deus faz uma promessa, e é bom que seja assim mesmo, coisas impossíveis, porque aí você vê que realmente é Deus fazendo. Conclusão,
Deus deu promessas para Abraão, fez, né? Trouxe palavras para Abraão. Ele teve filho, a mulher engravidou, Isaac veio e as promessas continuaram, entrou na genealogia de Jesus, estamos aí até hoje. Amém? Quando há uma palavra de Deus na tua vida, pegue com vontade. Isaías 55 diz que a palavra de Deus, ela não volta vazia. Antes ela tem o seu objetivo, ou seja, ela vai para o que ela foi direcionada para ir. Então, dê palavras boas para as pessoas. Sabe, entra no ônibus, está conversando com alguém, fale coisas boas, porque palavras não voltam vazias. E outra palavra, uma vez que ela foi, não volta mais, né? Dizem que é como uma flecha, né? Como uma lágrima, caiu, já foi. Não tem outra. Use as palavras para abençoar. Olha, você fala conosco aqui no 011-910-3636-36. Tem gente na linha para falar conosco. Alô? Alô? Quem fala? É a Wanda. Oi, Wanda, tudo bem? Tudo. Então, tá bom, você fala de onde, Wanda? São Paulo, capital. São Paulo, capital. Qual região? Porque são... Ó, Parque quem... São Lucas, Zona Leste. Parque São Lucas, Zona Leste. Eu falo isso porque, para quem nos assiste de todo o Brasil, São Paulo é muito grande, né? Eu tenho até uma amiga que me perguntou por que, que as pessoas em São Paulo, primeiro elas falam, ah, eu moro na Zona Leste, eu moro na Zona Sul, e depois falam o bairro, né? Eu falei, porque São Paulo é muito grande. Né? É verdade. São Paulo é gigante, né? Sabe que em Guarulhos tem um bairro que tem o mesmo nome de outro bairro na Zona Leste. Tem o Parque São Rafael em Guarulhos e tem também na Zona Leste. Então, é muito grande, né, Wanda? É verdade. Ô, Wanda, me fala de você. Você, tua família, tem filhos, tem crianças na casa, não tem mais... Tem uma pequenininha de 6 anos. 6 anos. Tua filha? Sim. Que maravilha. E aí ela, 6 anos já conversa bastante, né? Fala tudo. Já é bem... Já é bem desenvolta, animada. Né? É. Bem desenvolvida. Então é filha única? É. Eu tenho 2 enteados, né? É. Meu esposo, um casal, um moço e uma moça. São maiores. E temos a pequenininha. O casal já é grande? Já, a moça já é casada e o rapaz mora com os avós, não mora com a gente. Ah, então se a moça já é casada, daqui a pouco você é avó, né? Ah, tem 2 já. Já tem? Quando é avó, tem. Quando é enteado que tem filho, é avó do mesmo jeito, né? Ah, é. Não tem uma palavra diferente aí, né? É. Não é neto enteado, né? É neto, né? Não, vodrasta não existe, não. Vodrasta, boa. É vó, né? Vó é vó. E é como vó. É que é? Eles te visitam aí sempre? É mais a gente visita do que eles, né? Ah. Da correria do dia a dia. A montanha não vem até Salomão, né? Então Salomão vai até a montanha, né? Aliás, Moisés, esse termo Moisés. É de Moisés. Ô, Wanda, e você assiste sempre a nossa programação, a Rede Mais Família? Assisto às vezes. É. Né? E minha filha gosta muito do Patati Patatá. É isso que eu ia falar. Olha, o Patati Patatá é um fenômeno da nossa TV. Sabe que nós temos o nosso canal no YouTube? E ontem eu estava até assistindo o nosso canal no YouTube. Quando nós colocamos lá vídeos mais vistos. É o Patati Patatá. De 1 a 10, o Patati é os 10. Eu fico impressionado. Nossa, que legal. É, como eles são, assim, um fenômeno. Graças a Deus, né? É uma dupla que já está aí há anos e só coisas boas e notícias boas, né? É. O Wanda me fala, você vai na igreja, você... Sim, sou evangélica. É? Há muito tempo? Ah, sim, há bastante tempo. Olha, tem alguém falando aí. Qual a igreja que você vai, Wanda? SOS Jesus, Igreja Evangélica SOS. SOS Jesus, pastor Paulinho? Sim, mas infelizmente ele faleceu. É, ele faleceu, é. É que ele foi um dos que iniciou, não é isso? Ele é o fundador. Conheci ele. Ô, Wanda, nós já nos falamos. Minha memória agora está voltando. Não já conversamos? Ai, não me lembro, meu filho. Você já ligou pra gente, não já? Ou a primeira vez? Não, é a primeira vez mesmo. Ah. Eu já tentei, mas não consegui. É porque eu falei com alguém da igreja SOS Jesus. Eu até lembro que eu comentei.
Falei do pastor Paulinho. Tá vendo? Nós temos audiência lá, não é só... É, sim. Né? Graças a Deus. Ô, Vani, me fala uma coisa. Hoje nós estamos com o tema livre aqui no programa, né? Estamos para conversar mesmo. Deixa eu te fazer uma pergunta. Algum testemunho esse ano? Qual a expectativa para o ano de 2023? Como é que tá? Há muitas expectativas, né? Mas tá tudo no controle de Deus. Tá tudo no controle. É. Difícil, é mais fácil a gente falar para as outras pessoas esperem Deus, né? É. Quando é para nós mesmos exercitar isso, é um pouco difícil. É verdade. Você tocou em algo que é muito fácil. Olha, vou falar por mim, tá? É muito, não é muito fácil, mas nós temos mania de pregar para os outros. É. Mas quando acontece conosco, aí fica difícil, né? É verdade. A fé é fácil para os outros, né? Fala, vai com fé que vai dar certo. Aí acontece com a gente. Aí você fala, puxa, agora é o momento da, né, da verdade. Eu vou ter que... Tudo aqui. Por isso que pregação a gente fala na igreja, né? Quando a Bíblia fala lá em Hebreus 4:12, que a palavra de Deus ela é uma espada de dois gumes. Por que é dois gumes? Porque ela corta dos dois lados. Ou seja, a palavra que nós falamos tem que ser para quem ouve, e para quem fala, né? Tem que ter os dois lados. Então, realmente, o evangelho, ele é vivência, né? Não adianta a palavra estar só na mente e não estar no coração, né? Exatamente. No dia a dia, em exercitar isso. Exatamente. Ô, Vani, 2023, tem alguma realização que você quer que aconteça? Ah, quero. A venda, né, da casa que a gente mora, e para a gente poder adquirir outra, né? Porque... Aqui é herança, né? Minha sogra faleceu, então nós moramos na herança, mas os herdeiros querem, né? Cada um a sua parte. Vocês querem vender a casa aí, é isso? Sim, sim. E estamos aguardando em Deus. Mas já anunciaram tudo direitinho? Já está em várias imobiliárias. É? Uma casa boa, grande? É uma casa boa? É, sim. Três dormitórios, é grande. Uhum. Quanto tempo vocês anunciaram já? Ah, já faz mais de um ano, vai fazer 2 anos que ela faleceu, em julho, né? Ah, em julho. Dessa época pra cá, a gente já foi no imobiliário. Olha, vai dar certo, vai dar... Ó, vou te dar um conselho. Vou te dar um conselho. Já coloca no papel aí a próxima casa que você quer. Se é apartamento, se é casa, eu quero assim, assada, entendeu? Faz um voto com Deus, fala, Deus, ó, aqui é do jeito que eu quero. E exerce sua fé, que eu tenho certeza... Que Deus vai fazer rápido, aliás, rápido, na hora de Deus, né? Então Deus está preparando. Mas, ó, como diz lá em casa, meu pai, ele nem opina. Minha mãe, quando fala, Gilberto, eu quero a sala desse jeito, eu quero o quarto desse jeito, meu pai nem opina. Eu lembro que eu era adolescente, um dia eu fui perguntar para o meu pai, eu falei assim, pô, mas a casa é do senhor, né? O senhor não vai opinar? Ele falou, meu filho, quem manda na casa é a mulher. Eu saio de manhã e volto à noite. Se ela quer o sofá ali, deixa ali. Se ela quer essa parede branca, é branca. Se quiser azul. Falou, então ela que fica em casa, ela que tem que ficar feliz. É do jeito que ela quer. Aí eu aprendi aquilo. Eu falei, é desse jeito. Então já coloca no papel, Wanda, que eu tenho certeza que Deus vai honrar. E ó, você vai ligar aqui e falar, Gabriel, tô na casa nova. Amém. Vai dar tudo certo, tá bom? Eu tomo posse dessa bênção. Toma posse. Porque uma bênção é que nem uma gestação, né? É. Vai, Deus vai preparando aos poucos. E quando chega, vem tão maravilhosa que você não pensa que você sofreu, que você chorou, que passou por isso, por aquilo. Porque a alegria de ter a vitória nas mãos supera. É isso, ó, gostei de ver, é isso aí. Quiser falar mais... Tô te ouvindo. Você sabe que é igual o parto, né? Diz que o parto é assim, a mulher chora, tem dor, é aquele sofrimento, é enjoo, é vontade. Mas quando o bebê nasce, parece que esqueceu tudo que aconteceu, né? Aquela alegria de abraçar a criança, né? É verdade. É uma bênção. Eu tenho certeza que o teu apartamento aí, ou a tua casa, a tua mansão, não sei, né? Tá nascendo, Wanda. Vai acontecer, tá bom? Vou tirar uma palavra aqui pra você. Deixa eu pegar a caixinha de promessas aqui. Vamos lá. Olha, deixa eu falar pra essa câmera aqui. João capítulo 15,
Olha só, João capítulo 15, hein? Fala da videira. Aqueles que estão comigo, eu estarei nele. João capítulo 15, olha, é esse versículo mesmo que eu falei. João 15, 7. Se vós estiverdes em mim, as minhas palavras estiverem em vós. Ô, Wanda, é de Deus, hein? Pedireis tudo o que quiserdes e vos será feito. Aí, ó. Glória a Deus. Pede a casa do jeito que você quer. Com varanda, sem varanda, com jardim. Tá bom? Amém. Tá bom. Vai dar certo. Recebe essa palavra. Amém, Gabriel. Muito obrigada. Tá bom, querida. Deus te abençoe. Muito obrigado por falar aqui conosco. Continue acompanhando a nossa programação. E a próxima Amém. Ligação vai ter o testemunho. Ó, já tô mudando. Eu creio, vou tá dar bom? Esse testemunho para vocês. Deus te abençoe, Glória Wanda. Obrigado, viu? Obrigada a eu. Até logo. Tchau, tchau, querida. Amém. Pai. Tchau, tchau. Tchau. Tá vendo aí, Paulo César? Tem que ter fé. Não é verdade? É. Você tem alguma história aí de... Algum testemunho aí de fé que você falou, oh, acho que não vai dar. Aí alguém falou, não, não, vamos orar. Eu tenho várias. Eu tenho várias. Você sabe, quando eu era mais novo, adolescente, eu até tinha problema com isso. Porque meu pai, ele é uma calmaria em pessoa. Aliás, não é calmaria, eu vou usar outra palavra, serenidade. Meu pai tem uma serenidade, o mundo tá acabando assim, ó. Né? Sabe o Salmo 91, versículo 7? Cairão 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, é meu pai. Ele tá lá tranquilo, sereno. E eu tinha situações que eu ficava preocupado. Eu lembro quando eu era, fui para a faculdade, eu estudei fora do Brasil. E eu preocupado com a data, né? Eu tinha que viajar. E meu pai, numa calma, ele falava assim, meu filho, vai dar tudo certo, fica tranquilo. E normal, às vezes a gente almoçando, ele comendo. E você estourando de emoção, né? E meu pai, e no fim dava certo, eu falava, caramba, que fé é essa, né? Então eu tenho diversos testemunhos de preocupação que a gente tem. Mas parece que quando você entrega, né? Quando você usa o Salmos 37, versículo 5, né? Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e ele tudo fará, parece que acontece, né? Acontece, verdade. Se tem fé, acontece. Se tem fé, acontece. É. Tem algum testemunho que você lembra em mente ou nenhum agora que... Agora não tem. Agora não veio. Não veio. Percebi aqui, viu, gente? Eu percebi que o Paulo César é um grande músico, ele é mais da música, né? Você não... Do que, né? É timidez, é normal, é timidez, né? Programa é assim, televisão. Primeira vez na televisão? Primeira vez. É o que Deus te abençoe. Primeira de muitas, viu? Amém. Recebe, porque, ó, hoje eu tô profetizando bastante aqui. Vamos cantar? Vamos. O que você vai cantar? Uma música do Theo Rubia. Theo Rubia? É, pode morar aqui. Pode morar aqui. Vamos lá, deixa Deus te usar. As minhas lamparinas estão acesas. Só estou esperando o barulho dos teus passos em direção à porta. Só bater que eu vou abrir pra você entrar. É só bater que eu vou abrir pra você entrar. Eu já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando, vem, vamos dançar, Maranata, Maranata. Eu já coloquei as minhas vestes brancas, estou só te esperando, vem, vamos dançar, Maranata.
imaginava que era linda assim, que era linda assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa. Pode morar aqui, pode morar aqui. Tem fogo nos olhos, eu não imaginava que era lindo assim, que era lindo assim. Meu noivo esperado, eu abro a minha casa. Pode morar aqui, pode morar aqui. Pode morar aqui. Pode morar aqui. Amém. É Théo Rubia que canta? Ah, é algum ministério? Isso, é um ministério. Aqui em São Paulo? Não, não é daqui de São Paulo. Mas é Brasil, né? É Brasil. É porque o nome Théo Rubia eu fiquei pensando. Mas não, é música, compositor brasileiro. Isso. Bonita a música, hein? É. Muito bonito. Isso aí. Obrigado, Paulo César. Amém. Que Deus te abençoe. Olha, você pode falar conosco aqui no 011-910-3636-36. Esse é o programa Entre Nós. Eu quero dizer a você que nós temos as nossas redes sociais. Estamos no YouTube, né? YouTube, você digita lá. Rede Mais Família. Estamos crescendo o nosso YouTube. Graças a Deus. Já temos mais de 5 mil inscritos, olha, parece pouco, mas para quem começou ontem, estamos crescendo, graças a Deus, eu tenho certeza que nós seremos aí, além de ser uma TV do bem, uma TV, uma emissora, seremos também youtubers, olha que chique, né? Então toda a nossa programação ao vivo, toda a nossa produção nos nossos estúdios está no nosso YouTube, tá bom? Estamos também no Instagram. Nosso Instagram, Rede Mais Família Oficial. No Instagram que você acompanha a gente, consegue ver os bastidores, os artistas, os stories. E também estamos nos aplicativos. Nossos aplicativos, você consegue lá no iOS, que são os telefones da Apple, né? E também no Android. É só você entrar na loja de aplicativos. Quando eu falo loja, gente, não é pago não, tá? Só para você baixar o programinha, tá bom? Mais Família Play. E também o nosso website, www.redemaisfamilia.com.br. Esse eu falo que você pode assistir do mundo inteiro, tá bom? E ligar para a gente também do mundo inteiro. Tem gente na linha, é isso? Alô? Alô? Quem fala? É a Cida de Guarulhos. Opa, tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Melhor agora. Que bom. Como é que a senhora está? Tô bem. Mas... Na medida do possível, a gente... É. Né? Não tenho muito o que reclamar, não. Graças a Deus, né? É um prazer falar com você, Gabriel. Ah, o prazer é todo meu. A gente sempre se fala... Ai, sua mãe deve ter muito orgulho de você, viu? Ah, é? Eu tenho certeza. Que bom, obrigado. Mãe é mãe, né? Só muda de endereço. Mãe é mãe. Esses dias aqui no programa, eu falei um pouco sobre mãe, porque teve um artista que cantou aqui, que cantou aquela música Aos Pés da Cruz, uma música muito bonita. E eu estava lendo lá na palavra que quem ficou aos pés da cruz? A mãe de Jesus. Né? Quando todo mundo rejeitou, quando todo mundo virou as costas, porque as pessoas estão contigo na hora boa, né? Agora, na hora ruim, quando começaram a acusar Jesus, o mesmo povo que gritava Maranata quando ele subia no jumento, né, para Jerusalém, mas no final do ministério dele foi o mesmo povo que falou Barrabás, né? Mas a mãe ficou, né, Cida? Tava lá, né? Tava lá. Quantos filhos a senhora tem? Eu tenho um casal. Já são... meu filho tem 53 e a minha filha 50.
Já estão, já deram netos para a senhora. É, eu tenho uma neta que se casou faz um ano e meio, mais ou menos, tem 27 anos. Daqui a pouco é bisneta, então. É, não sei, viu? Aí eu já não posso garantir. Não, se depender da saúde da senhora, vai longe, não vai ou não? É, eu tenho 77 anos. Ah, vai longe. Longe, passei por, olha, por tantas doenças desde que eu nasci até hoje, que eu não sei nem como é que eu tô viva. Tem uma lista de doenças aí. Tenho, e agora eu tô, praticamente saí de um câncer de mama, né? Então, curada, 12 anos curada. Já tô curada. Graças a Deus. Em nome de Jesus. Amém. Eu me trato aí perto do circo do Patati Patatá. Sei, no Hospital do Câncer, né? No IBCC. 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 Agora IBCC. Mudou para São Camilo, né? Mas aí eu falo IBCC ainda. Você que está nos assistindo de todo o Brasil. IBCC é um grande hospital que trata câncer aqui em São Paulo, né? Vem gente do Brasil inteiro, né, Cida? Não entendi. Vem pessoas do Brasil inteiro se tratar lá, né? É, agora em São Paulo tem vários hospitais só de câncer. Tem vários. Tem o C. Camargo, tem o ICESP, tem o Pérola Byton, tem muitos. Mas você mora em Guarulhos, né? Eu caí no hospital muito bom, que o médico que me encaminhou, meu médico era particular. É. E já, eu acredito que já descobriu a tempo, né? Uhum. E fiz cirurgia, fiquei bem careca, fiz tudo que eu tinha direito. Já voltou a crescer o cabelo? Ah, tá lindo! Isso aí. Tá lindo, já fazem 12 anos, né, que eu tive o câncer. Mudou o cabelo, não muda, né? O povo fala que muda, muda não? Mudou. A qualidade, nasceu, né? O perfil. Nasceu branquinho, 100% branquinho, enroladinho. Parecia que eu tinha feito um permanente. Que legal. Branquinho. Mas aí eu comecei a pintar, né? Voltei a pintar o cabelo, porque eu sou vaidosa. É isso aí, tem que ser. Vaidade é bom. É. Né? Então, e tô no acompanhamento agora, né? Não tô mais em tratamento, tô no acompanhamento só. Que bom. Eu vou lá 2, 3 vezes por ano, né? No hospital. Fazer mamografia, ultrassom da mama. Não sente então, dor, é não sente... Então é isso daí, Gabriel. Não sente dor, não sente mais nada. De vez em quando a gente sente umas pontadas, mas... Ah, olha, eu peço muito a Deus, porque eu não quero passar por tudo de novo, não. É. Não, e ó, tem que repreender, viu, Cida? Porque assim, às vezes quando nós já tivemos algo, parece que aquilo quer voltar na gente, né? É, se nós não tivermos um... Eu já tive câncer também, eu falo isso sempre no programa, Então tem situações, às vezes você sente alguma dor, alguma situação diferente, se você não tiver um psicológico bom, você já acha que tá voltando. Fala, ih, voltou. E dependendo das companhias, né, porque tem gente que eu vou te falar, pra te colocar pra baixo, eu nunca vi. Eu fujo. Né? Não, eu tinha... Eu fujo de pessoa negativa. Tinha uma pessoa que trabalhava com meu pai, né? Não vou falar nomes, lógico, porque... É. Mas tudo era pessimismo. Você é ele, viu? Ah, muito obrigado, muito obrigado. Eu já tenho idade para não votar mais, mas votei. Votei nele e mais em outras pessoas, né? Eu fiz um amigo listinha. Meu que fez uma listinha para mim. Olha, o voto da senhora vale mais, porque é o que a senhora falou, não tinha... Não precisa nem ir mais, mas fez questão de ir, muito obrigado. Eu faço questão, nunca deixei de votar. É isso aí, conte conosco. Conte com meu pai, conte conosco. Mas tinha uma pessoa que trabalhava com ele que tudo era pessimismo, eu achava impressionante. Falava assim, ó, lá na empresa, a empresa tinha 5 mil funcionários, né? Eu tinha... tem um primo que trabalha em multinacional, inclusive está até morando nos Estados Unidos agora. Ele é tão bom no que faz que a empresa mandou ele para lá. E ele conversando, não, a empresa vai ter corte, né? Aí essa pessoa que era pessimista falou, ih, ó, se eu fosse você, já segurava as pontas, porque, né? Se vai ter corte, quem sabe você vai embora. Você vê como é pessimista. 5 mil funcionários, mandaram 15 embora, já achou que ia ser ele. Eu falei, aí não dá, né, meu? Aí. É. Por isso que eu gosto da história de Jó, né? Jó, o mundo estava acabando. E ele falou em Jó, ele falou lá em Jó 19, 25, né? Pode acontecer o que for, que eu sei que o meu Redentor vive. Não é isso? E sobre o fim, se levantará. Então, é esse verdade. É o Deus... Que nós servimos. Eu tenho uma dúzia de irmãos. Uma dúzia? É. São 10 mulheres e 2 homens. 4 dez já Deus já levou. 10 mulheres e 2 homens. Nós estamos em 8. Mas uma delas, que é a caçula, fala para mim. Olha,
eu não passaria o que você já passou. Não ia Eu falei aguentar. assim: olha, Deus não dá o peso maior do que a gente pode carregar. Exatamente, é Se verdade. ele deu para mim, tudo isso que ele deu foi É. para mim, todas as doenças, piores doenças, foi só tudo para mim. Eu falei: porque eu passei. É isso mesmo, é isso mesmo. Deserto não foi feito para morar, e sim para passar. Boa, é isso aí. É, Não ó, é? vamos combinar um dia para a senhora ligar aqui. Aliás, poderíamos um dia, né, fazer um videozinho, a senhora pregando aí uns 2 minutos, porque são palavras de sabedoria. Muito obrigado, dona Cida. Gabriel, eu tratei 30 anos de lepra. 30 anos de lepra. É, quando me Meu converti, Deus do surgiu céu. um tratamento novo, né, da lepra, e eu fiz durante 2 anos e recebi alta definitiva. E olha, depois veio o problema de outros problemas também, de mioma, na tireoide, precisei tirar a tireoide, e depois veio o câncer. Quer dizer, uma Ixi. coisa, termina uma coisa, vem Começa outra. outra. Eu não, É, olha, mas. sinceramente, acho que é a primeira pessoa que eu falo na vida que teve lepra. Não, nem É, sabia. hoje em dia não se fala mais, Eu né? só conheço na história bíblica. Não, nem conhecia. É a única doença na Bíblia é a lepra, né? É, praticamente. Que vem a história de Naamã, né? Isso. É O isso mesmo. Naamã, toda vez que o pastor ia falar, pregar essa palavra, que está em 2 Reis 5, Isso, segunda toda recinto. vez que ele ia pregar essa palavra, ele me chamava lá no púlpito, lá para mim dar meu testemunho. Ah, que maravilha. Aí, ó, a E eu senhora já. dava. Eu não tenho vergonha, não. É isso aí. Vamos combinar um dia para a senhora dar o testemunho de lepra aqui, então, tá bom? Ó, vou Tô te. tranquila. Eu conheci meu ex-marido num hospital de lepra, né? Um sanatório. É mesmo? É, eu perdi meu noivo quando eu fui doente, com 18 anos. Eu perdi meu noivo. Os pais não deixaram ele casar comigo. Amava demais ele. Mas ele falou: os meus pais não querem. Antigamente era assim. Ó, O se ser dessa obedecia, essa né? história eu quero ouvir, tá? Vamos combinar outra ocasião, que essa história eu quero ouvir, tá bom? Com certeza, Ó, eu vou não tirar tenho uma. vergonha, porque eu passei. Antigamente eu fugia das pessoas, dos vizinhos, ficava internada no sanatório um mês em casa, um mês no sanatório. Aí meu pai falava que eu estava viajando, porque eu não podia falar a verdade. É, complicado. As pessoas não Era reagem bem, muito né? discriminado essa É. doença. Agora nem se ouve falar mais, É. quase. Ó, vou tirar uma palavra para a senhora, tá bom? Salmos Pode tirar. 35, 10. Os filhos dos leões necessitam e sofrem fome, mas aqueles que buscam ao Senhor, de nada têm falta. Amém. Amém? É assim que Amém, nós vivemos, Gabriel. né? Amém. Nossa, eu. Olha. Tive 13 anos de depressão com a morte do meu pai. É Mas complicado. quando eu me converti, que eu conheci uma Bíblia que eu não conhecia, eu era muito católica, mas não conhecia a Bíblia, né? Não tinha Bíblia. E então, olha, A senhora tem Gabriel. muitos testemunhos, eu tenho certeza. Eu já estou falando para a nossa produção, para nós fazermos uma semana dos testemunhos. Nós É. temos o telefone da senhora, nós vamos ligar para ficar praticamente um programa inteiro, que eu quero ouvir esses testemunhos aí. Pode. Nossa, eu não tenho Quero vergonha. ouvir esse da lepra, quero ouvir do Do ex-marido que a senhora câncer. conheceu no sanatório e do câncer, tá bom? É. E outras coisas, tem E outras mais. Mas coisas. eu falo que, olha, para mim o que vinha é lucro. Amém. Dona Cida, muito obrigado, tá? Por participar. Amém. Que Qual é o Deus. número da passagem aí que você tirou para mim? Salmos 35. Eu adoro o Salmo. Eu também. Salmos 35, versículo 10 especificamente. Mas lê o capítulo inteiro. E para quem está com insônia, que hoje em dia tem quase 100% de pessoas que não estão tá dormindo, né? Devido a É. esses problemas de Covid, né? Eu É. tive Covid também, faz um ano Lê o eu Salmo tive. 119, né? Quem tem insônia é aí que vai dormir, não é? Não, sabe que é o Salmo 91. Ah, o 91, verdade. Eu Verdade. leio todo dia à É noite. isso Aí, aí. olha, durmo pouco, mas eu já pego Já no acorda sono, animada. bem. É, Dona já Cida, acordo muito. animada. Eu moro sozinha, eu tenho que sair comprar as coisas, eu tenho que me virar para comer. Isso aí. E tem que pagar as contas. É. Não depende de filho, não, só depende de Deus. Amém, é a melhor dependência. Muito obrigado, Oh. tá? Muito obrigado pela Olha, participação.
não vai embora daí. Não, não vou não, não vou não. Eu tô com saudade do Rinaldi, mas você vai deixar muita saudade também. Não, nós vamos combinar que vai dar tudo certo, tá bom? Um dia sim, dia não. Beleza. Tchau, querida, obrigado, tá? Obrigada, Deus abençoe. Deus, amém, tchau, tchau. Deus abençoe você e tua família. Amém, tá? Querida, muito obrigado. Tchau. Deus abençoe, tchau, tchau. Paulo, nós vamos terminar cantando. Sim. Tá bom? Queria que você já deixasse aí preparada a música. Eu vou dar uma palavra para quem está em casa aqui de um minutinho. Aproveitar que a dona Cida falou conosco e falou vários testemunhos. Vários testemunhos. Né? Mas olha só, testemunhos, eles acontecem porque as pessoas fazem escolhas e decisões. Então, vou deixar um versículozinho aqui só. Eu gosto de usar a Bíblia no final, né? Para você ter o hábito aí. Esse livro é um livro que tem vida. Ó, Isaías, o profeta Isaías, no capítulo 1, no versículo 19, ele fala assim: se quiserdes, ó, e ouvirdes, comereis o melhor desta terra. Se quiserdes e ouvirdes, comereis o bem desta terra. Ou seja, é um versículo que fala de escolha e de decisão. Primeiro você precisa escolher, como nós falamos aqui com a Wanda. Ela vai escolher a casa que ela quer e depois tomar a decisão. Amém? Faça isso, bote sua fé em Deus, que eu tenho certeza que vai dar certo. Muito obrigado, que Deus abençoe a sua família. Obrigado, Paulo. Vamos terminar cantando. Pastor, mestre, de nada tenho falta, de nada tenho falta. Pastor, mestre, de nada tenho falta, de nada tenho falta. Pastor, mestre, de nada tenho falta, de nada tenho falta. Quando estou em perigo, quando estou abatido, de nada tenho falta, de nada tenho falta. Quando estou em perigo, quando estou abatido, de nada tenho falta, de nada tenho falta. Jeová Jireh, Jeová Nissi. Obrigado a você que nos acompanhou mais uma vez. Que Deus abençoe a Jeová sua vida. Shalom. Continue conosco na programação. Jeová Shalom, Jeová Shalom, Jeová Shalom. Jehovah.